簡単に着くと言ってくれと言ってもよし、あ、いいとこだな。Peroba. Ó, peroba, ok? Como aqui, não. Peroba, né? Claro que não. Aqui, não. E aí? Ó,岩場があるということは、わずけがあると。よいしょ。おっと。Você falou aqui começa, já começou mais cedo a floração. É, né? Bem mais cedo. Safranita é cheio. Como está legal. Bulbofa e safranita. Sabe a altitude aqui? Deve estar na faixa de quase 1000 metros, viu, Leonardo? É? É, próximo disso, viu? Isso. Vamos lá. Oi? Deve estar na faixa dos 800. Bom disparo, nós já estamos a 785 metros. Ih, que tal te dá uma praia? Muito bonito.
Olha lá, ela vai cair, ela, a toceira que tá pendurada lá. Na folha de formiga lá, vai morrer tudo lá. Ah, por trás ali da formiga.形がいいですね。こういう岩場ですよ。よいしょ。おお、あっちに花が咲いてる。O nome dessa árvore é... De jantar. Como é que é? De jantar. De jantar. Usa muito fazer cerca. Isso é bom. Dá muito nela aqui na região. Corrido. O que naquilo? Negócio de fotografia. こんな感じ。Tá, nós estamos indo. Na cana caí, cara. Muito bonito. Aqui, ó, tem moitinho pra você fazer, espertinho no fio. Olha aqui, desse, ó.